Je vais vous faire un peu de temps. A baby c'est long. A l'imbaraye, a bayanaye, a zolela. Qu'est-ce que nous voulons? On est à ce louange. On est à matanga. L'enfant. Louange. Et célébra. Et sa célébration. Et dansa. Et sa contenance. Con allégrie. Na essengo. Et afin que même que son existence. Atakutu nazana eta oy. E Deus está comigo. E na yebi ken sabe za nangai. E ele me dará sempre a vitória. A compensa lá toujours vitória. Você sabe? Oui. Uma boa maneira de ter a vitória. Maneira ya bien a sua vitória. Seja alegre. E za za ne sem. Seja alegre. Será que amo te sengo? Amém, amém. Não sou novo na diversão, nos ouvi. Amo muito. Tana o betayo inga inga ye atumbulige na o betayo. Mas ninguém fazer a sua dama nessa coisa. Facilica. Facilica. Sua seca. Não na monique. Mas na mesa água série. Tem um problema em ligar aqui. Goliath na Davi. Goliath Davi vive em Zambu. É, na Davi vive em Zambu. Não se lascou nem mal. Circonstâncias invitées. Vous nous cantez aqueles cânticos entre aspas dos músicos cristãos. Vous voyez, Baba Nzembo, on a entre guillemets aux chansons religieuses. Porque aqueles
Pour battre nos sous sur la table d'église, on va y avoir ma chanson. On va se candidat religieuse. Nami, tout l'inzambé. Pour la nini boye. Et c'est bien. Et est-ce que ça attend? Bah, tu vas y aller, Mbaka. Il pense à l'état au revoir. Bah, tu vas y aller. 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 Bah, liberté, délivrance vos couilles. Avec l'ange mou que Jéricho va écailler. Ma mille la Jéricho va écailler. Vos courage. Ma malade va opiquer. Parce que ceux qui sont en prison seront libérés. Ma on va dans la prison et seront libérés. Pour cause de l'enfant. Seulement à cause de la louange. Pour qu'il y a soit bénédicte. Parce que Bolamounayo. Bolamounayo. Et si vous me la libérez, la libérez. Et sa bénédicte de Bolamou Yanzambé. Neste lugar, nesse caô, está. Amém. E nós todos, e vamos contemplar esta boa. Tu contemple o lamo anenta. Porque estamos aqui por causa disso. Para ser dosa água por ela. Fica o tempê. Tem malicórdia coisa ali. A sua benignidade dura para sempre. O lamo naio é o homem da libela. Veja todos os milagres que você pode ver na Bíblia. Botar a miracle meus o mundo na da Bíblia. Todos os milagres que você já ouviu. Ba miracle meus olho sou eu cá, para botar ele para Deus botar. Todos aqueles milagres. De miracle meus. E não mudou. Oh, de boa humanidade. E que o mesmo Deus. Mesmo Deus. E ele que está agora. Asa toujours ao. Aquele Deus que livrou Daniel na cova dos leões. Nzambe wana alongolaka Daniel na kata libulu ya bankosi. Ele é o mesmo. A bom manete. Está aqui. Asa a. Vamos louvar a ele. Tokokumi sai. Hoje é diferente. Lelo é très différent. Hoje é diferente. Lelo é différent. É um culto de louvor. Lelo é culto de louange. Combattu bon combat. Na combattre le bon combat. Acabé à mia carrière. Na silici carrière nangai. Guardé à mia fête. Na garde condiment nangai. Guardé à mia fête. Na garde condiment nangai. Eu quero que você e eu. Ngala ni yo nangai lelo. Vamos louvar a Deus. Tô com isso aí. Deixa eu te dizer alguma coisa. Escala na episódio de logo logo. Eu tenho dois DVD. Ngala zara dois DVD. Que eu levei aqui. On a mimi. Que são as minhas mensagens. Tá lesa de colo ya table na ngala biro please. Ele questia ya na musique. Esse DVD. Ba DVD wana. Primeiro. Está em português e francês. Exa en portugais na français. Esse diz assim. Como transformar? Como transformar? As derrotas em vitória. Como transformar? Vai cheque na yo na vitória. E foi fantástica. Exa fantástica. Esse movendo no poder da fé e da graça. Ezali a mim bali, ezali a bouger, com ninga na puissance. Qu'on coule la puissance, il y a foi, mais il y a grâce. Comment que la grâce faut tu faire? Grâce et l'eau, les grâces vont saler là. Il y a une valeur de 5 livres. Il y a 5 livres. Il y a été mis en français, mais il y a été mis en portugais. Il y a été mis en portugais, mais il y a été mis en français. Amen. Amen. Ok. Je veux orer. Nous queremos louvar. Tu lhe dito yembe na zambe. Queremos celebrar. Tu lhe dito celebrar. Abra o teu coração. Fora no tema na eu. As pessoas estão habituadas depois da pregação tem que orar. Bato ba mesana a prematéria e foba kumis ba ba e ba bonde na fora ba. Mas hoje. Lelo. Você vai louvar. O kumis a bem zambe. E você vai ver que milagre vai acontecer. Eu vou compreender que miracle que o salamão. As pessoas que estavam desempregadas.
Bato basangi misala. Ils vont faire le travail. Bazo musala. Parce que ça qui est un problème de papier. Moto a un problème à papier. La immigration. Il va libérer. Il libérer à la louange. Parce que yo ko comprendre. Que Dieu s'attend. Oyo. Que Dieu s'attend. Nous yo. Pour qu'il dise ainsi. Que on ne peut pas se prendre de Dieu. Il faut te la pécheur. Nous avons mis combien sans amé. Pour qu'il vous s'attend. Parce que yo se suis déjà. Dans sa comme David. Dans ses bien à roi David. Louange. Let's go. Où fais-tu mon bonheur?
Deixa que o poder de Deus tocar a sua vida agora.